No último dia 15 de novembro, foi comemorado em São Sebastião do Umbuzeiro os 50 anos do Sindicato dos Trabalhadores Rurais. O evento contou com a presença de trabalhadores rurais e representantes de várias repartições públicas. Esse evento aqui foi em comemoração aos 50 anos do Sindicato de Trabalhadores Rurais. Pela razão de que esse sindicato foi fundado em 1974 e nós estávamos ainda em plena ditadura militar. Então, nesse momento, Luiz Silva, que foi aqui, que recebeu essas homenagens, fundou esse sindicato. E a partir daqui, para o Estado, ele fundou também o Centro de Educação e Cultura do Trabalhador Rural, de forma que o evento, né, foi altamente satisfatório, contando aqui com a participação da comunidade de São Sebastião do Zeiro, trabalhadores e trabalhadoras, e pessoas representando as instituições públicas, Câmara Municipal, Prefeito, Ministério de Desenvolvimento Agrário, INCRA, todos estavam aqui nessa comemoração, de forma que nós avaliamos como um evento altamente significativo para os movimentos sociais e para a comunidade de São Sebastião do Zeiro. Então é importante, um evento super importante, muito prestigiado, né? Tivemos vários representantes do governo federal, representantes do governo do estado, representantes do INCRA, de associações, né? Dos assentamentos, né? Nossos vereadores também presentes, nossa vice-prefeita, vice-prefeito. Então, um evento muito prestigiado e é uma honra estar acontecendo aqui em São Sebastião do Zeiro. O evento teve uma programação intensa. Muitas falas de pessoas que enfrentaram barreiras para manter o sindicato funcionando. Palestras que agregaram ainda mais o município. Foi debatido aqui sindicalismo rural, movimentos sociais, direitos dos trabalhadores e trabalhadoras, produção e principalmente irrigação aqui no Cariri. E as demandas que vão ser elaboradas a partir desse encontro para as instituições públicas, como INCRA e Ministério do Desenvolvimento Agrário. O quanto isso agrega à comunidade caririzeira? Agrega no seguinte sentido, no sentido produtivo, que é carrear recursos dos programas federais para a região do Cariri e para São Sebastião do Zeiro, em que, aplicando aqui nos assentamentos de reforma agrária, na zona rural e na produção. Agrega também no sentido educativo, que é fazer parceria entre poderes públicos, privados e a própria comunidade, no sentido de trabalhar juntos, de mãos dadas, para o desenvolvimento da região e do município. Importante, muito gratificante, né, a gente receber tantas pessoas importantes hoje, no aniversário de 50 anos do Sindicato dos Trabalhadores. É um sindicato importante em nível nacional e nós temos um representante em São Sebastião do Buzeiro, que é seu Luiz Silva, que é um representante maior do nosso sindicato aqui no município e também no nosso país. 50 anos do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de São Sebastião do Umbuzeiro. Um evento que homenageou o Luiz Silva, que teve uma grande contribuição aqui no município de São Sebastião do Umbuzeiro, né? Foi ele que, junto aqui com outras pessoas, fundaram esse sindicato e ele, claro, está hoje sendo homenageado. Luiz, qual o sentimento, né, neste dia de hoje, depois de 50 anos aí que foi fundado o Sindicato dos Trabalhadores Rurais aqui de São Sebastião do Umbuzeiro? Olha, é um sentimento de ser reconhecido, né, por esse trabalho que nós fizemos. Com a importância da presença das pessoas que aqui vieram, né, participar desse evento. E também é uma grande oportunidade que a gente pretende que represente, uma oportunidade para a gente fazer um relato histórico, né, das lutas que aconteceram para a gente chegar na conjuntura política e social que temos hoje e também produzir ideias para uma atuação no movimento sindical e como um todo da sociedade civil para novas organizações se organizar, fortalecer as organizações e fortalecer também o poder de mobilização para que a gente possa acessar as políticas públicas que já tivemos e avançar em outras políticas públicas para a melhoria da condição de vida da nossa casa, que é a agricultura familiar,
melhor dizendo, a nossa categoria da agricultura familiar, como classe trabalhadora como um todo. E seu Luiz sempre foi um grande parceiro, não só seu Luiz, como temos outros sindicatos no município, e a parceria é fundamental, né, para o trabalho, para o desenvolvimento do município. E sim, vamos continuar essas parcerias, vamos estreitar ainda mais os laços, né, porque é um sindicato de extrema importância na luta, principalmente em prol do homem do campo, do trabalhador rural. Então, com o conhecimento adequado que é necessário, nós estamos aqui prontos e dispostos a dar todo o apoio. Vamos sim, porque ninguém faz nada sozinho, precisamos de parceiros, e nada melhor do que parceiros do município, parceiros fora do município. Então, toda a união, né, deixa um governo mais fortalecido. Durante o evento, as apresentações culturais não faltaram. No início, uma apresentação da banda de pífano Caruá. Crianças tocando flauta doce também tiveram a sua oportunidade, assim como também alguns jovens da Universidade Estadual da Paraíba. A primeira atração do qual você coloca foi a atração do grupo aqui de Zabumbeiros, que é aqui da região, meninos novos, que estão levando adiante essa cultura, que é uma cultura tradicional do município da região do Cariri, que é a antiga banda de pífano. Então foi isso aí. Foi na parte da tarde a orquestra da Universidade Estadual da Paraíba e alunos do maestro Clécio, que fizeram a apresentação aqui de flauta, doce flauta transversal, de forma que foi bem abrilhantado nesse sentido da cultura.